No início da sessão, onde seria constatado o projeto da cidade digital, fomos impedidos de fazer algum registro. Mas tivemos o apoio dos nossos colegas vereadores, vereador Jackson, vereador Moacir e vereador Osmar. Estou aqui com o vereador Moacir, que tem algo a dizer. Vereador Moacir, essa atitude do presidente da Câmara não foi muito correta, não é verdade? Foi não. Aquilo ali eu senti logo que parece que é uma despeita, né? Mas se sabe que, como ele é o presidente da Câmara, então aí ele pediu que fizesse aquele... É um pedido de... para assinado, né? Eu fiz esse pedido naquela hora lá de caneta rapidinho e fui lá e pedi para ele assinar, ele assinou para liberar vocês para fazer a filmagem aqui sobre o projeto, né? Agora, esse projeto aí, ele é muito importante para a cidade. A cidade vai ser a primeira cidade do Nordeste e do Maranhão, é a cidade digital de Lago Verde. Então, eu estou sentindo dificuldade do vereador seu R, mas com certeza os vereadores todos vão aprovar esse projeto, que é muito bom para a população de Lago Verde, principalmente para os jovens. Acredito que na próxima sessão nós vamos votar esse projeto. Na próxima sessão, se Deus quiser. Eu tenho certeza que os colegas vereadores, eles vão entender a necessidade do nosso município, eles vão entender a preocupação do prefeito municipal em enviar para a Câmara esse projeto, até porque nosso município é um município que está desenvolvido, a educação do nosso município é boa, e a nossa juventude, nossos alunos, eles precisam muito da internet para fazer trabalho, pesquisa. E nós sabemos que o poder aquisitivo do nosso município, às vezes, é baixo. As pessoas têm pouca renda. Então, com isso, o prefeito municipal vem dar ajuda a essas famílias, com que tenha esse acesso gratuito da internet. Aí eu tenho certeza que a Câmara Municipal, nós, colegas vereadores, nós vamos apoiar esse projeto sem emenda, até porque o projeto vai atender a nossa necessidade, a necessidade do nosso município. Sem exceções. Sem exceção. Existem colegas vereadores que talvez tenham opinião contrária, mas eu tenho certeza que quando ele analisar o projeto, ele vai ter a certeza de que esse é o melhor para o município. Hoje, no início, tivemos aqui um grande problema na Câmara, quero até ressaltar, enquanto nós estávamos impedidos de fazer a transmissão da sessão da Câmara. E nós queríamos registrar essa sessão de hoje, até porque nós temos projetos aqui que está com mais de 6 meses, que está na gaveta, sem ser votado. E era importante que a gente registrasse para que a população, para que a sociedade soubesse que o prefeito está trabalhando, que os vereadores estão aqui atuando, mas que muitas vezes o projeto fica engavetado na Câmara. Então, com isso, era importante registrar, deixar documentado para que a população soubesse que foi dada entrada desse projeto e que esse projeto não fosse mais um que ficasse engavetado com o projeto do vereador Moacir, que está na Câmara desde dezembro. Mas o presidente hoje nos deu uma palavra dizendo que na sessão de sexta-feira vai colocar em votação todos os projetos que estão engavetados. E com isso, esperamos que o trabalho da Lago Verde volte a continuar como deve ser feito. Muito obrigado.